Merire pobre Jesus de nono, non bacurire o quede, do quede o ture puguede Galileia motocá, marigudo acore. Macore pau curire o bataru divo, macomode pau curire o batarude, põe a medo boé viagai, mare turidiodure que deu moto que deuge, etai do moducare macore de boede. Jesus aregodure Galileia motocá do quede, non boé e queimadure apo. Judeu doge evadai Páscoa que dire Jesus iro oracare Jerusalém ba curire o quede. Ao Galileia que deuge, e dure nono de amedo. Du quadire e erure Jesus irore de boede. Du quadire e garere pudui Jesus aregodure pudai dude. Du que dire Jesus uture puguede caná ba curire o ca. Marigudo ure poba udo vinho curute non caná ba curire o quede. Ia cafarnão ba curire o que deu, boi e midira da quadira nono caná ba curire o quede de amedo. O narguedo cogodura toro cafarnão quede. De orduvare Jesus aregodure judeia motopide galileia motocá. Do quadire uture ai. O comagodure Jesus dito narguedo para o tabo, uru tu viago code. Aidure Jesus utu o cafarnão ba curire o ca. Uo noto narguedo pemegago. Jesus acoredi. Tayamedo boé tagaidre tarduo, iairora careode, tamertoruoi. Não boé em medir acore. E que medir anuraque, e tu narga do bimode, mata itabo, a oito narga do pemegaco. Jesus acoredi. Toro, a tudo aquinai, a canarga do pemegago do modo. Não boé em medir a meartorura Jesus batarude, do quadire uture. Não baraguato, não boi e medira quando que more avarade, do quede ia o tugaregue, e taregodure togue, ere bie, e gore. A canaregue do pemegagodure. O naragodure caiba mere de eture, do que jeba tonaregue do pemegagodure, e gore. Já o meride, mere alegodure pagaia ca do quede, biri uru a quedure pide. Nono não boi medira biabuture meri aregodure pagaia caado quede. Jesus acore to narguedo pemegagodu moduie. Meri aregodure pagaia caado quede, pemegagodure rugado. Du quadre no boi e medira. Mea torure Jesus de. Tu obe e amedo boi ebo. Jesus irora careo boi todio. Coiarure vinhudo pobote. Ai naregodure judeia, motopide galileia motocapo gede. Do quede ure não boi e midira, o narguedo pemegago. Do quadire boi e erure Jesus iro oracareu ure pobedo de nono galileia motoquede dude.